as bandeiras do Brasil, nosso pavilhão nacional. Sempre... Feita a própria morte, ó pátria de amor e de esperança, terra desce sem teu famoso céu risonho livre. Essa eleição foi, não foi justa. Não foi justa. Não foi justa, tá errado. Tá? Um bandido não pode entrar na presidência, ser tirado da cadeia para entrar no Planalto e administrar um país, que já fez coisa muito errada no passado. Armadas! SOS! Forças Armadas! SOS! Forças Armadas! SOS! Vou ficar aqui quantos dias forem necessários. Não vou sair daqui nunca, nem que eu tenha que derramar o meu sangue, deixar a minha cabeça nesse asfalto, eu não saio daqui. Atenção do diabo, Deus! Faz cair por terra em nome de Jesus! 3, 2, 1!